curte a gente, é gente de coração da gente e da gente. É isso aí, gente. Tudo gente, somos gente. E com vocês, uma torta holandesa de chocolate. Essa torta holandesa. Hoje, não vou deixar cortar ela. Vocês querem aprender como eu fiz ela? Presta atenção no passo a passo aí, gente. Olhem com carinho. Presta atenção no vídeo. Não pulem um grãozinho sequer, senão vocês vão perder os detalhes, hein? Tem bastante detalhe, gente. Presta atenção. Passo a passo. Receita e passo a passo. Tá aí. 30 em 30 segundos. No micro-ondas, agora o creme de leite, misturo isso aqui bem, coloco um pouco, num aro de 25 com plástico filme. Coloca essa base dentro. Espalha essa base completamente aqui dentro. Vou colocar para gelar agora.
vocês seguir o passo a passo, seguir a receita. Tudo tem jeito, é só aprender, fazer, mas prestar bastante atenção, hein? É isso aí, gente, preste atenção, porque de coração passamos a nossa sabedoria, nossa experiência para vocês. Mas para vocês aprender, é lógico que vocês têm que prestar atenção. Prestem bastante atenção no vídeo, no passo a passo que eu passo, porque é muito interessante vocês seguir desde o começo do vídeo até o finalzinho. Porque às vezes tem um grãozinho assim escrito lá, e se você perder aquele grãozinho, você fica sem saber como cheguei a esse ponto. Então tudo que tem aqui, eu vou passar para vocês lá no link tudo. E não esqueçam, o canal do Zara, hein? Tá sempre no final do vídeo aqui em cima. Compartilhem lá, inscrevam no canal dele para ele ficar mais feliz. Ele tá triste, tem pouca gente lá, mas tá bom, vai crescer o canalzinho dele também. E é isso aí, gente. Se inscrevam, compartilhem, like para nós, se gostar, é claro. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser, gente. E Ele quer, sabe por que Ele quer? Porque Ele te ama e me ama, e ama todos nós juntos, porque somos todos irmãos em Cristo Jesus. Um beijo para todos, fui!